Meu povo, tudo bem com vocês? Meu povo, estamos aqui esquentando a água aqui que vamos matar é um porco agora. Matar é um suíno agora. Que hoje é a fogueira, né? O povo precisa assar uma carninha na fogueira. Vou mostrar ele aqui, ó, é para vocês. É esse maior, meu povo. Aqui, ó, olha ele aqui. Esse aqui é pra semana mata. Esse aqui, ó. Aí, meu povo. Agora estamos pelando aqui o porco. Pelando agora o porco para distribuir a carne aí pro povo. Se inscreve no canal, pessoal, deixa o like, ativa o sininho e compartilha. A água tá aqui fervendo já, ó. Olha aí, meu povo, tiremos o fato agora. Olha, o porquinho tá bom, ó. Tá magro. O fato tá aqui, ó. O fato do porco tá aí. O cachorro, Daniel. O cachorro come tudo. O porco tá bom, meu povo, tá magro. Sem toicinho. É sem gordura. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho e compartilha aí com os amigos. Não, mas aqui tudo é bom, pode puxar daqui. Porcão, meu povo, ó. Aqui é a faixa de uns 60 e poucos quilos, meu povo. Marchando tá aí, ó, Manuel Nascimento. Aí, meu povo. Agora cadê a balança pra pesar, né? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, meu povo. Tem que pesar mesmo. Cortando agora. De 4 em 4 pra balança pegar peixe. Não é assim mesmo, mas cara não tem não. Mas Daniel tem sim. Mas eu buscar mais dano na cabeça. Mas Uma vai vez buscar lá eu em matei um porco aqui. O porco que Divan matou, o Ah, porco do comigo dia. mais negro. Levei um corte no dedo dela, lá em janela. Olha. Corte que eu levei. Oxe, foi mesmo. É hoje eu mais feio. Daniel, tirar a rabada logo. É bom. O porco vai cair nesse tanto, vai embora. Tirando a rabada aí, meu povo. Clica aí pra taçar. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, meu povo. Olha. Olha, a rabada Clica aí, boa.
Vem. Pinica aí. Da minha cana eu dou um pedaço. Agora essa rabada eu vou levar pra Ó, ele. meu povo, ó, meu povo, ó. Da minha cana eu dou um taco pra assar. Ó, meu povo. Não sabe da papada aí, pô. Aqui já. Rabada boa. Eu quero comer errado, bora. Não, deixa. Eu não quero não, eu sou rincado, sabe? Fecha. Deixa aí essas papadas pra levar. Vai. Quer o facão? Vamos, facão. Deixa. Se inscreve no canal, meu povo, e deixa o like. Dê o facão. Meu povo, o vídeo de hoje é esse. Esse facão aí, agora esse Chega, aí deixa eu abrir, vai. chega. E até o próximo vídeo, meu povo. Esse aí